Bom dia, mais uma vez aqui da capital suíça. Hoje a gente vai fazer um passeio aqui por Berna, só normal, entrando nas lojas, passeando um pouco. Hoje tá um lindo sábado de sol. Tá, eu e minha mãe, a gente vai passear e aí eu vou mostrar um pouco do nosso dia aqui em Berna pra vocês. Depois daquele vídeo, quão caro é a Suíça, que eu mostrei um pouco de quanto custa as coisas num dia normal, que a gente tava saindo também aqui pelo centro, muita gente me pediu para mostrar mais coisas. Então hoje, assim, a gente tá saindo sem um propósito maior, assim, sem resolver nada, comprar nada, procurar nada. Mas a gente vai só entrar nas lojas e tudo, eu vou mostrando assim, espontaneamente e naturalmente o que der para mostrar. Mas não tem o intuito de mostrar assim como é a Suíça, qual o preço das coisas. É mais assim, mostrar a cidade, quais são as lojas que tem, quais são as lojas que a gente vai ver. Enfim, mostrar um pouco do que a gente vai vendo. Aqui em Berna é legal que tem essas arcadas assim, onde são as lojas, o comércio e tal. Mesmo um dia que tá chovendo, que o tempo não tá muito bom, a gente pode andar aqui por baixo, ó, que é protegido. Olha que legal, encontrei agora essa marca Real Techniques aqui na Miller. Antes não tinha Real Techniques aqui na Suíça, agora tem. Mas olha só os preços. Um conjunto aqui de pincel de maquiagem, só 3 pincéis, olha o valor, R$28,50. Tem umas coisas em promoção também aqui, ó. Não sei o que que é, uns perfumes aqui, até 30%. Uma escova aqui, R$4,50. Isso aí é o que, velho? R$4,90, um perfume da Spirit. Aqui a Miller tem bastante coisa, ó, maquiagem, perfume, mais maquiagem da Joyce. A gente já tá no segundo andar, porque essa Miller abriu recentemente, tem coisa pra caramba. Coisa de marca também em promoção aqui, ó, batom da Lancôme, 30%, aqui as cores, sai por 24. Eu gostei dessa daqui, Twisted Beach, aí essa daqui, ó, bonito, né? Eu vou levar um desse. Cadê? Mostra aí. Quanto? R$14,90? É esse aqui? Você pegou daí? Não sei. Foi. É esse aqui? Sim. Então é. Agora a gente tá aqui no andar de cima, de papeteria e coisas para fazer trabalho à mão. Estamos um andar mais acima, que é tudo só brinquedo. O Ed não tá aqui com a gente e eu mesmo assim tô aqui olhando coisa do Paw Patrol. Oi, estou gravando com a GoPro hoje. Tomara que fique bom. Estamos olhando o que agora, mãe? Diga aí. Óculos. Óculos de marca. Aqui tem todas as marcas boas. Ralph Lauren, Vogue, Prada, Dolce Gabbana. Vê se tem algum óculos bom aqui. Pra mim, pra minha irmã. Gostei desse. Da Prada. Mas custa... custa só 329 francos, bem baratinho, do seu contrário. Tem tantos outros de 129, 100 e alguma coisa, é o que eu gosto, é 329, mas olha como tá bonito. Perdendo a manhã aqui, eu tô ficando com fome, olha esse, da Dolce Gabbana. Mamãe que encontrou, amanhã é mais barato, é 10 francos mais barato só. Tá lindo esse. Ai, meu Deus do céu. Saindo de
novo da Lamp, voltamos tudinho aqui porque eu fui pegar meu óculos. Não queria comprar um óculos, fui com óculos na cabeça. Meu relógio, que eu fui trocar a bateria, custou R$25,50 pra trocar a bateria desse relógio Michael Kors. É, do da Swatch é mais barato. Eu lembro que quando eu vinha trocar o meu da Swatch aqui era 10 francos. A Michael Kors é mais caro. Estamos agora aqui passando pela Weissenhausplatz, aqui atrás é o Bundeshaus, o parlamento. E olha a blusa do Neymar. Olha, agora apareceu o Coutinho. Ó, a blusa do Brasil. Será que tem o tamanho do Ed? Não tem. 128 aqui tá grande. Enfim, aí às vezes no sábado, acho que não é todo sábado, tem essa feirinha aqui de coisas diversas, tipo a... Pra cá, mãe. Tipo a feirinha do Natal que tem, quando é Natal. E agora a gente tá indo ver se a gente arruma alguma coisa pra comer. Estamos no McDonald's. A gente chegou a sentar em outro restaurante, olhou o menu, mas tá tão calor, ia pedir cerveja e tudo, e não tô assim querendo comer muito. Queria uma coisa rápida também pra gente aproveitar melhor o dia. Fiquei esperando trazer o pedido, vai trazer daqui a pouco aqui na mesa. Estamos aqui agora na Benetton. E agora aqui nessa época tá tudo em promoção, tá? Tudo com reduzir, 30, 50% de desconto. Que sol, hoje tá um dia de verão, hein, mãe? É. Solzão, olha aí o carro, atenção, dá pra gente passar? Não. Solzão, a última vez que eu olhei tava 27 graus, mas amanhã também vai estar mais calor ainda. A previsão é chegar até 29, 30 graus. Estamos entrando aqui agora na H&M, na C&A, que também tá tudo em sale, tudo em promoção. Saímos da C&A sem comprar nada. Começa a passar um tempo, eu já comprei uma blusa lá na Mango. Começa a ficar com preguiça de olhar. Tem muita roupa, muita coisa, a gente dá agonia. A gente já tá andando há tanto tempo, eu fico agoniada. Mas vamos tentar, de repente aparece alguma coisa interessante. Estamos entrando agora aqui na H&M, bem aqui na frente. Hora da pausa. Estamos mortas de cansada, hein, mãe? Não sabia que eu tava, minhas pernas estavam tão cansadas. Sentou aqui agora, minhas pernas chegam tão formigando aqui. Arrumamos uma sombrinha aqui no banco. Deixa eu ver quantos graus tá. Capaz tá bem uns 30 graus já. 29, ó. 29 graus, mas sensação de 29, que bom. Amanhã previsão de 32 graus, segunda-feira 32 graus. É o verão que chegou na Suíça. Atmosfera maravilhosa.
Vencidas pelo cansaço, né, mãe? Totalmente. Acho que também porque tá muito quente, a gente fica mais exausta. Tá um calor, um sol. Alô! Chegando em casa, olha o solzão. Não dá pra ficar muito tempo no sol não, viu? Tá esquentando, esse é o verão na Suíça. Acho que umas 2 semanas muda. Já deve chover, baixar a temperatura. Enfim, estamos chegando em casa. Então, vou encerrando mais esse vídeo por aqui. Desse passeio espontâneo. Então, chegando em casa, não comprei o quê? Água, não comprei o óculos que eu queria. Então é isso. Chegando em casa morta. Então vou encerrar por aqui. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau.